Olá, meus amiguinhos e amiguinhas, sejam muito bem-vindos ao canal do Tifufu Lutão! A iguana é um gênero de réptil. As espécies desse gênero ocorrem em regiões da América Central, América do Sul e Caribe. As iguanas vivem em árvores, podendo atingir até 180 centímetros de comprimento, com um peso de até 4 quilos. É isso aí, fofulitos! Não se esqueça de se inscrever no canal, o Lambejo do Tifufu Lutão! Não se esqueça de marcar o sininho. Tchau, tchau! Tchau, tchau!